Olá, seja bem-vinda, seja bem-vindo a mais uma aula de matemática aqui comigo, professor Alexandre dos Santos. Professor, e o que temos na nossa aula? A nossa aula de número, vejam aí, 35, objeto de conhecimento, equação polinomial de segundo grau do tipo ax² igual a b. Detalhamento, resolução e elaboração, com e sem uso de tecnologias. Problemas que possam ser representados por equações polinomiais de segundo grau do tipo ax² igual a b. Muito bem, então vamos à nossa aula. Nesta aula exploraremos algumas aplicações práticas das equações polinomiais de segundo grau ax² igual a b em diferentes contextos do mundo real. Ah, professor, isso será do mundo imaginário? É que muitas vezes, falando, né, de equações e problemas algébricos, não necessariamente temos problemas envolvendo, né, o dia a dia, coisas assim. Então, é nesse sentido, tá? A equação polinomial, tá, e referente à equação, já sabe o que é uma equação. Polinomial vem de polinômio. E esse polinômio tem um grau. E ele é de segundo grau. Então, ele tem uma forma ax² mais bx mais c igual a zero. O que é o a, o b e o c? São coeficientes reais. Aqui é do conjunto dos números reais. E aqui diz o seguinte, e a diferente de zero. Vejam aqui comigo. A equação ax² igual a b é uma forma simplificada, mas podemos adaptar esse exemplo para essa forma. Aqui estão cinco problemas que podem ser representados por equações polinomiais de segundo grau do tipo ax² igual a b. Veremos vários problemas desse tipo. Então, vamos repetir aqui de novo, x ao quadrado mais bx mais c igual a zero. Tá? Então, por que é uma equação? Na equação, nós temos o sinal de igual. Tá? Nós temos aqui, nessa equação, a variável é a letra x. X e x. Ela aparece duas vezes, tá? Ó, x e x. Aqui o x está ao quadrado. O que é x ao quadrado? É x vezes x, x ao quadrado. Tá? Então, esse expoente 2, e aqui nós temos o expoente 1. O maior expoente indica o grau, né, desse polinômio, dessa equação, né, polinomial. Então, ela é de grau 2. Isso significa do segundo grau. Vamos aqui olhar alguns exemplos. O problema da área de um quadrado. Os professores de arte do CEMIAN estão criando quadros de avisos quadrados para uma feira local. A área total do quadro, incluindo a área útil e uma moldura decorativa, é de 100 metros quadrados. Se a área útil do quadro é 25 metros quadrados, determine a área da moldura decorativa. Então, nós temos aqui os quadros de avisos quadrados. A área total do quadro, incluindo, então inclui, né, área útil e uma moldura decorativa. Duas coisas, né? Então, incluindo essas duas coisas, a área total é de 100 metros quadrados.
Se a área útil do quadro é 25 metros, ó, área útil, 25 metros quadrados. Então, está falando aqui dessa área aqui. Vamos arrumar aqui o metro quadrado. Determine a área da moldura decorativa, que está aqui. A área da moldura decorativa. Tá? Então, dentro dessa área total de 100 metros quadrados, nós temos a área útil e moldura decorativa. A área útil, a gente já sabe aqui que é 25 metros quadrados. E a área da moldura decorativa? Ah, professora, essa aqui é bem fácil, né? Vamos aqui analisar comigo. Então, nós temos uma área, né? Que tem aqui, né? E nós vamos chamar X o comprimento da área que nós sabemos que é a área útil, né? Nós temos, sabemos a área útil, que é 25 metros quadrados. E nós queremos saber, né, a área da moldura decorativa. Então, nós não sabemos aqui qual é o tamanho aqui da área da moldura decorativa. Nós vamos botar aqui um X para essa área quadrada. Quando nós temos um quadrado, nós falamos quadrado de lado X. Significa que o lado e os outros lados também têm a medida X. Vocês concordam? Por quê? Porque o quadrado ele tem todos os lados com a mesma medida. Tá? Então, a área desse quadrado, a área, vai ser igual a X ao quadrado. Então, a gente tem aqui X ao quadrado mais 25 vai dar toda essa área aqui. E quanto que é toda a área? 100 metros quadrados. Então, nós podemos reescrever da seguinte forma. Então, X ao quadrado mais os 25 é igual a 100 metros quadrados. Vejam aqui, ó, comigo. Nós acabamos de representar, né, essa situação, tá, com uma equação do segundo grau do tipo X ao quadrado, né, mais um valor igual a 100, que é aquele mesmo A, X ao quadrado mais B, né, igual a zero. Muito bem. Então, nós fizemos uma modelagem, né? Nós descobrimos aqui a equação. Se nós quiséssemos, então, se é quadrado essa área, nós pudéssemos, quiséssemos saber qual é o lado, né? Qual é o valor desse lado aqui, de x, valor de x, era só tirar a raiz quadrada. Como queremos somente a área, a gente já sabe, então, que x ao quadrado, né? Olha aqui, ó, vai ser igual a 100 menos 25, igual a 75. Mas o mais importante aqui é que conseguimos construir essa modelagem. Vamos aqui, então, para mais exemplos. Olha esse exemplo aqui comigo. Ó. Nós estamos aqui, ó. Olha que lugar bonito, né? Uma horta aqui, ó. Muito bonita, né? Várias plantas, muito organizada. Dá para... Aqui já. Uma... Bem organizado, bastante vasos, né? Então, vamos ver uma situação, um problema, o que isso tem a ver com a nossa aula, professor? Olha só a situação. A Sucena está planejando construir um viveiro quadrado para suas mudas. A área total da base do viveiro, incluindo a área onde as mudas serão plantadas e uma trama decorativa, é de 49 metros quadrados. Se a área da trama é 16 metros quadrados, determine a área onde as mudas serão plantadas. Então, vamos aí para a nossa solução. Novamente, nós conseguimos modelar essa situação
com uma equação, tá? Do tipo a x ao quadrado, vamos mudar, mais quadrado, mais b igual a zero. Né? Muito bem. Olha só. Nós vamos chamar, então, essa área que nós queremos descobrir aqui dentro, né? Essa área quadrada, ela tem um lado. Vamos dizer que esse lado é um x. Então, essa área é dada por x ao quadrado. Tá? Nós sabemos aqui que a área da trama é 16. E a área total é 49. Então, toda essa área aqui, ó, é 49. Essa área aqui nós não sabemos. X ao quadrado. Tá? E essa outra área aqui, né? Aqui como para fazer proporcional, vamos aumentar essa área aqui de x ao quadrado. Tudo isso aqui é x ao quadrado. E a restante é 16. Bem, a gente sabe que nós iremos fazer aí essa subtração, mas o que é importante aqui é sabermos construir a modelagem correta da equação. Então, essa situação, ela pode ser representada da seguinte forma. Essa área aqui é o quadrado, tá, ó. Essa área azul aqui, ó, é igual a x ao quadrado. Vamos arrumar esse x, tá? Mais 16 metros quadrados. Tudo isso é igual a 49. Se perguntasse qual é o lado, né, dessa área quadrada que nós queremos descobrir, era só saber, fazermos aqui o restante, ó. Então, x ao quadrado vai ser igual. Menos 16 aqui dos dois lados, some 16 desse lado, 49 menos 16. É tudo que você faz de um lado da equação, faz do outro, tá? Ah, professor, não entendi. Bem, a gente vai subtrair 16 desse lado da equação, aqui vai ficar zero. E também menos 16 desse lado. Né? Então, vai ficar aqui, ó, menos 16, e aqui também menos 16, tá? Menos 16 com mais 16, zero. Então, aqui só fica x ao quadrado. E aqui, 49 menos 16, tá? Vamos tirar daqui, então. Muito bem. Em outra linguagem, podemos dizer que esse 16 está sendo adicionado desse lado da igualdade, ele passa para o outro lado, subtraindo, menos 16. Agora é só subtrair e nós chegamos ao valor do x ao quadrado, né? Que é 33. 33 vezes 16, 49. Então, nós sabemos que essa área aqui é igual a x ao quadrado e que x ao quadrado é igual a 33. Então, essa área é 33. E nós conseguimos construir aqui a modelagem novamente em forma de equação, de uma equação do segundo grau, que nós chamamos uma equação incompleta, né? Porque aquela forma completa é ax ao quadrado mais bx mais c igual a zero. E aqui nós não temos, então, o bx, né? Nós já temos aqui x, só aparece o x ao quadrado. O x não aparece com o expoente 1. É um tipo de equação bem mais simples de resolver, né? Então, o que que nós fizemos? Fizemos a modelagem, tá? Então, x ao quadrado, essa área quadrada aqui dentro, que nós não sabíamos qual era o valor, né? E o lado desse quadrado vai ser x ao quadrado igual a 33, significa que é um número multiplicado por ele mesmo que vai dar 33. A gente faz, então, a raiz quadrada de 33, né, que não é exata. Vai ser
a medida do lado do quadrado aqui. Então, fizemos aí a modelagem. Vamos aí para mais exemplos. Vamos comigo. Olha esse aqui. Um designer está criando almofadas decorativas quadradas para um projeto de decoração. A área total de uma almofada, incluindo a parte interna e a borda decorativa, é 36 metros quadrados. Se a área interna da almofada é 9 metros quadrados, determine a área da borda decorativa. Então, nós temos aí vários exemplos mostrando, né, que nós podemos representar essas situações através de uma modelagem onde aparece aí uma equação do tipo ax ao quadrado mais b igual a zero. Tá? Qual é, b? Esse b poderia ser uma equação quando ela é completa. Né? Nós temos aqui ax ao quadrado, vamos diminuir esse quadrado, mais bx mais c igual a zero. Tá? Então, aqui ela é incompleta. E aqui nós temos uma equação do segundo grau completa. O que acontece? Ó, o x ao quadrado está aparecendo. Gente, pode ele não aparecer? Se não aparecer o x ao quadrado, significa que esse a ele é igual a zero. E lembra que nós falamos, que eu falei lá no comecinho da aula, que ele tem que ser diferente de zero, porque se ele for igual a zero, o que vai acontecer? Com esse a igual a zero, esse zero vai, o a vai estar aqui no lugar do zero, vai estar multiplicando x ao quadrado, e isso tudo, quando nós multiplicamos um valor por zero, isso aqui vai dar zero, e vai sobrar somente essa parte da equação. Olha o expoente que aparece no x, 1, então não será mais uma equação polinomial de segundo grau, e sim de primeiro. Então, por isso que esse A tem que ser diferente de zero. Tá? Diferente de zero. E aí, então, nós temos o x ao quadrado e o x, aqui expoente 1. Quando é 1, não precisa aparecer. Tá? Nós temos os coeficientes, o coeficiente do x ao quadrado, que é o mais importante, ele tem que ser diferente de zero, que nós vimos agora. Temos o bx e temos aqui o outro, que é o c. Então, temos os nossos três coeficientes, a, b e c, e temos a nossa variável x. Então, essa aqui é uma equação polinomial do segundo grau completa, tá? Completa. Essa de cima, ela é incompleta. O que está faltando, né, aqui nessa de cima? Vocês já perceberam? O x, né, apareceu o x. Então, vejam aqui, ó, que o bx, né, ele aparece o b aqui, porque nesse caso da equação completa, nós vamos botar mais um czinho. Ele vai ficar um termo que nós chamamos também de termo independente. Ele vem sem a variável, não tem a variável com ele. Né? Os que acompanham a variável é o A e o B. Né? O A sempre vai acompanhar o X ao quadrado e o B aqui está acompanhando o X na completa. Nesse caso aqui, ó, nós não temos o X. Então, o B aqui, ele é, nesse caso, ó, o termo independente. Está fazendo aqui como se fosse o C. Então, aqui ficou zero. Se eu deixo zero aqui, nós temos uma equação do tipo ax ao quadrado mais b igual a zero. Tá bom? E nós estamos vendo aqui alguns exemplos onde nós conseguimos fazer essa modelagem nesses casos aqui, tá? Então,
vamos analisar essa solução. Tá? Nós temos aqui, ó. Então, se x... Vamos considerar aqui uma almofada, né? Uma representação aqui. Nós temos um quadrado que nós não sabemos o valor do seu lado. Tá? Vamos colocar aqui. Opa. Tá? Vamos considerar aqui um quadrado. Se é um quadrado, nós podemos aqui dizer que x é a medida do seu lado. Nós já vimos, então, que se é que x é a medida do lado, essa área toda aqui vai dar, ela é qual em relação ao seu lado? É L ao quadrado, lado ao quadrado, né? X vezes x, nós vimos que é x ao quadrado. Então, essa área é x ao quadrado. Então, nós temos aqui x ao quadrado. O restante, vou até colocar outra cor aqui, ó. É quanto? Esse restante aqui é 9. E nós temos a área total. Quanto que é a área total? A área total é 36. Então, tudo isso aqui, né? Ó, o que que é toda essa área? É x ao quadrado mais o 9. Modelando aqui na nossa equação, nós podemos então dizer que isso aqui é x ao quadrado mais 9 é igual a 36. Então, nós fizemos aqui esse problema e nós conseguimos transcodificar, mostrar aqui que ele pode ser modelado através de uma equação incompleta do segundo grau. Tá? Então, nós temos aqui uma equação incompleta do segundo grau, onde, se aqui nós temos uma área quadrada, eu temos um lado, e esse lado ao quadrado vai dar a área. Ok. A gente pode descobrir o valor desse lado, então, também. Mas o mais importante aqui da nossa aula é essa modelagem. É mostrar que um problema desse tipo, tá, pode ser, né, transcodificado de uma tal forma que na modelagem nós vamos colocar aqui uma equação polinomial, que é um polinômio, né, do segundo grau. Nós vimos aqui por que que é um polinômio do segundo grau, por que que é uma equação polinomial do segundo grau. Primeiro tem que ser uma equação. Como que eu posso dizer, professor, que isso aqui é uma equação? Vem aqui comigo, vamos revisar isso. Então, é uma equação. Uma equação, nós teremos aí uma incógnita, né? Que é uma letra, tá? E aí aqui nós temos a nossa equação, a letra X. Concorda? Ó, tem uma parte que nós chamamos parte literal, né? Que vem aí das letras. Nós podemos utilizar qualquer letra aqui, até um símbolo, tá? Representando. Mas normalmente nós utilizamos as letras. Então, aqui esse valor desconhecido, né, que é o valor referente ao lado dessa área quadrada, nós chamamos de x. Poderíamos ter chamado de L, poderíamos ter chamado de A, de B, de C, de D, de E, tá? De Q, de quadrado, você que pode escolher. Então, a ideia é que você coloque, represente esse valor através de uma letra. É a letra x. Por que é o quadrado? Professor, ainda não entendi esse quadrado. Porque nós estamos falando dessa área aqui, né? E essa área é referente à figura geométrica, né, de um quadrado, tá? O quadrado
Ele tem, vamos dizer que um lado dele é L. A medida desse lado, né? Ó, desse segmento. Se aqui é L, aqui também é L, aqui também é L, aqui também é L. Nós vimos nas nossas aulas o que é um perímetro, né? O perímetro é a soma dos lados. Seria L mais L mais L mais L. Né? Os quatro lados. Ou, quando nós estamos somando sempre os valores iguais, é o mesmo que multiplicar, né? 4. Isso aqui que é o que é o mesmo que 4L. Né? 4 vezes o L. Então, se nós dizemos que o L é igual a 2, eu não preciso dizer que todos os lados são 2, porque eu estou me referindo a um quadrado. Então, isso é implícito. Já sabemos que todos os lados são 2. Então, isso vai dar 4 vezes 2, que é igual a 8. Né? Se eu fosse representar aqui 2 mais 2 mais 2 mais 2, ou 4 vezes 2. Tá? 8. Então, isso aqui é um quadrado. Nós também, além do perímetro que nós já vimos, nós vimos a área é diferente, tá? A área é toda essa parte aqui, né? Que fica dentro, né? Limitada aqui por esses lados aqui que estão formando a nossa figura quadrada. Então, essa área é dada simplesmente multiplicando o valor do lado. Lado vezes lado. Um lado vezes o outro lado. Lado vezes o lado. Ora, o L é o mesmo no quadrado, né? O tamanho do lado é o mesmo. Então, isso aqui é igual a L ao quadrado. Tá? Para quem ficou com dúvida, agora ficou bem claro, né? Então, é por isso que aqui dentro, se eu chamei o lado do quadrado de x, né? Essa área aqui é x ao quadrado. Então, daqui que saiu o nosso x ao quadrado. O restante da área total é 9. Então, nós vamos somar mais 9. E tudo isso, né? Toda essa área aqui é 36. Pronto. Aí está modelado a nossa equação polinomial do segundo grau, né? Equação, porque nós temos aqui a nossa letra, né? A parte literal x, que está elevado ao quadrado, x ao quadrado, e nós temos uma igualdade, né? E o que acontece? Nós temos também aqui, ó, operações envolvendo aqui a nossa equação. Né? Bem, para resolver essa equação, vamos então aqui voltar, ó, limpar, né? Como é que a gente faz? Para resolver uma equação, olha aqui comigo. Tudo que eu faço de um lado da equação, eu tenho que fazer do outro lado da equação. O que isso significa? As operações. Estamos falando aqui das operações. Se eu somar um valor desse lado, aí tem a igualdade aqui, né? Esse lado aqui nós chamamos de primeiro membro, esse outro lado, segundo membro. Se eu somar um aqui, se eu somar mais um, tá? Vou até trocar a letra aqui, ó. Acompanha aqui, ó. Vamos trocar aqui, ó. Mais um. Eu vou colocar mais um desse lado, eu mantenho essa igualdade. Tá? O que eu faço de um lado, eu tenho que fazer do outro lado. Mas eu não quero somar mais um. Olha aqui comigo. O que eu quero fazer? Eu quero encontrar o valor de x. No caso aqui, x ao quadrado já vai me dar o valor da área. E pronto, já está, né, o que nós queremos para essa situação. Então, eu só tenho que deixar o x ao quadrado desse lado, ó, x ao quadrado. Então, o que não é aqui, que não está junto com x, que é o mais 9, vai sair daqui. O que que a gente fala? Ah, passa para o outro lado, para o segundo membro, fazendo o inverso da operação. Está na adição? Passa subtraindo. Vai ficar
menos 9 lá do outro lado, né? Ó, 36 menos 9. Mas o que, que foi feito aqui, né? Que muitas vezes a gente não fala. Foi simplesmente que a gente subtraiu 9 desse lado e subtraímos 9 desse lado. É isso aqui que aconteceu. Então, x ao quadrado, ó, mais 9 menos 9, que é o que nós queríamos, deu zero. Foi de propósito que nós subtraímos o 9 em relação ao mais 9. E aí, desse lado, fica 36 menos 9, que é 27. Tá? Professor, mas eu quero agora encontrar o valor de x. Como faz? O que é o x ao quadrado? É o x que multiplica x igual a 27. Nunca esqueça disso, tá? Então, é um valor que multiplicado por ele mesmo vai dar 27. Então, é somente o x está ao quadrado, a gente vai fazer o inverso da operação quadrado, que é raiz quadrada. Então, vou botar a raiz quadrada de um lado do outro e eu vou ter que x é igual a raiz quadrada de 27, tá? Muito bem, chegamos aqui ao final da nossa aula, espero que vocês tenham gostado da nossa aula.